Que São Vicente é a primeira cidade do Brasil, todo mundo sabe. E que é linda por natureza, também. Agora, o que muitos não sabem é que, além de ter a maior encenação em areia de praia do mundo, São Vicente tem também as maiores e melhores quadrilhas do estado de São Paulo. A de São Vicente foi para Queluz, vai pro pódio. Foi para São Paulo, vai pro pódio. Foi no Nacional, foi quase. Isso mesmo, o maior movimento junino do estado de São Paulo é o Vicentino. Onde você leva tudo. É onde tem a melhor iluminação, o melhor tablado, é onde tem o melhor tudo. Com quadrilhas juninas profissionais que percorrem o Brasil afora. Eu sou uma estrela, gente. Eu sou uma estrela da cidade. Mudando a vida de quem assiste e de quem faz. Ele muda vidas. O movimento, ele salva, ele resgata. E não é à toa que esse título é nosso, pois fora do Nordeste, São Vicente é uma das cidades mais juninas do Brasil. É como se fosse um pedacinho do Nordeste no litoral de São Paulo. Uma cidade cheia de charme e encanto e de verdadeiros artistas com um amor em comum, o São João. Se a de São Vicente for, complica, viu? Meu nome é Jefferson Freitas, eu danço quadrilha junina há 20 anos. Comecei numa quadrilha que não existe mais, que é a Tia Geralda. Depois de lá eu fui para a Corte Francesa. Depois fui para a Tia Bola. E hoje em dia eu me encontro dançando na Tia Valdelice. Inclusive esse aqui é o dono da quadrilha mais velha da cidade, que é o Paulinho dos Brilhos. São mais de 40 anos de história. Bom, eu comecei a fazer quadrilha nesse bairro, aqui do Shopping Clube, em maio de 1979. Eu vi a necessidade de ter um divertimento no bairro. Era um bairro carente, então peguei alguns vizinhos. Antigamente você conhecia todos os vizinhos, né? Você falava com o vizinho, pedia o açúcar do lado, o leite, não sei o quê, e se juntavam e faziam essa festa junina. Só que a pessoa queria dançar. Então, o tio da rua organizava quadrilha. Até por isso que as quadrilhas tu vai ver tio Andy, tia Bola, tio Cris, tia Valdelice, tia Tânia. Cada um colocava uma saia, uma roupa e íamos ensaiar. Pegava a bandeirinha, cortava assim, de jornal, de revista. O povo esperava a quadrilha. Essa praça aqui, que você está vendo diante, você não andava. Toda a esquina tinha. Tinha na área continental os cangaceiros, e aqui na área insular, os boiadeiros. Então você olhava eles assim e falava, caramba, eles até assustavam a gente quando a gente dançava, porque eles viam aquela imponência dos cangaceiros mesmo. Aí do lado de cá criaram os boiadeiros, com aquele chapeuzinho de boiadeiro, para competir com eles. E olha que a gente não tinha ponte, e eles vinham para cá para dançar. O pessoal acha que hoje era rivalidade. Não, gente, antes era. Antigamente era vias de fato, o negócio era outra pegada mesmo, tá entendendo? Graças a Deus não tem mais isso. As quadrilhas juninas, elas não começaram do caipira, elas começaram com as festas tradicionais da corte. Eram realizadas num palácio, onde só dançavam a burguesia, né? Conde, duques, reis, rainha. Como não tinha dinheiro para bancar aquele luxo todo que era a corte, aquelas perucas de madeixas, aqueles trajes luxuosíssimos, sincretizaram o caipira a isso, que o caipira era um sujeito engraçado. Mais tarde, baseado nas festas tradicionais da corte, surgiram no Brasil então as quadrilhas juninas, onde é retratado o típico caipira do sertão no destino brasileiro. O falava, pra que isso? Pra que esses vestidão? Mas mal ele entendia que a corte é isso. E os meses mais propícios eram na época fria, mês de junho e julho. Sincretizaram também os santos das igrejas católicas, Santo Antônio, São Pedro e São João, a essas festividades. A preparação coreográfica ela começa bem antes, geralmente no ano anterior. Os coreógrafos já se reúnem, provavelmente já é definido o tema, e em cima desse tema é onde eles escolhem repertório e começam a criação coreográfica. Então, a nossa maior preocupação é a responsabilidade coreográfica de cada um, de todos fazerem igual na parte coreografada. Tem as partes livres e tem a parte coreografada, que tem que ser tudo igual, não tem jeito. Um braço é aqui, todos têm que fazer, o chapéu, todos também na mesma altura, mesmo posicionamento de pé, batida de saia, tem que estar todas juntas.
São João ele evoluiu muito, né? Ele nos obrigou a colocar temática, a colocar produção. E isso tudo foi me encantando de um jeito extraordinário. Bate o martelo, qual vai ser o tema? Já começa a trabalhar o desenho, as cores do figurino para casar com o tema. Então, o que a gente vai contar? A nossa quadrilha vem representando o quê? Os nossos casais destaques, o que eles são dentro da temática da quadrilha. Aí ele já vai separando as músicas, a gente já vai pensando no cenário, na história. Então, uma coisa é ligada à outra. Esse ano os figurinos são assinados pela Mari Rocha e eu apresento toda a temática. E ela cria o desenho em cima dessa história. Aqui também faz parte da produção, né? Porque aqui nós temos a tia Claudinha, nossa super tia aqui. Leve seus guardanapos no bolso para secar as suas lágrimas. Tá, então aí eu já começo a pensar. Ó, eu quero fazer essa saia aqui. Quero fazer esse tipo de blusa aqui. O figurino é muito difícil, porque primeiro a gente tem que superar as brigas minha e da minha esposa. E pergunto pra ele, tá de acordo? Tá de acordo? Porque às vezes a gente entra em conflito aqui, né? Ah, porque ela quer fazer de um jeito e eu não quero. A gente sai no pau assim, E ela quer caramba, eu não quero isso. quer investir, quer fazer mais tal. Dá pra fazer melhor. Eu tento segurar o máximo possível para manter mais perto do tradicional. Aí eu, mas... Caramba, não tá. Daí tempo para mim dançar com o chapéu de palha foi uma briga. Às vezes tá. Então ela pega o meu chapéu de palha, ela pinta, ela bota galão, ela enfeita, vai com o chapéu de palha, mas com ele enfeitado porque tu é um noivo. Não tá não. Aí eu vou e seguro ela, daqui a pouco ela vai de novo. Às vezes eu durmo pensando nisso, acordo pensando nisso. Ela é a costureira, né? Aí eu faço outro desenho, aí chamo uma das meninas, experimenta aí. Aí ele, gostei, vai ser isso. Aí eu, que bom, entramos no acordo, ok? Eles têm muito gastos, né? Porque é figurino, é um repertório, é sapato, é cinto, é adereço, alegoria. A gente precisa de fato vender o almoço para comprar janta. Aí faz rifa, aí faz bingo, aí faz festa, faz isso e aquilo, que é esse detalhe da comunidade. A mãe de um é staff, o namorado vira câmera, um vem ajudar a fazer a estrutura. Cria uma escada. Aí do nada cai no nosso colo um amigo que entrou de férias e é soldador. Ele, não, pô, faço pra vocês, é só comprar material. Tem uma mãe de uma esquadrilheira que é uma senhorinha e ela fez aquele papel picado, um saco desse tamanho de chuva. Quem é a quadrilha sem os artistas dos bastidores? Que é o que segura, que é o que leva as coisas, que é o que pega no braço, entendeu? É assim. Se não conseguir montar em 20 minutos, perde ponto. É um ajudando o outro lá. É assim, se um precisa tá passando uma necessidade, alguma coisa, vamos se juntar, vamos se reunir, vamos fazer uma cesta básica para alguém. Muda a vida das pessoas. Muda. Aí você pegou numa parte que me emociona. Você salvou meu filho. Uma mãe, esses dias na plateia, ela falou pra mim, minha filha estava com depressão naquela época e foi dançar quadrilha. E foi ali que ela falou assim, depressão não, vamos dançar, vamos ser felizes. Tem pessoas que nunca tinham saído da Baixada Santista e foi viajar com a quadrilha e achou isso tipo o máximo. Nós estávamos em São Tomé das Letras. Tipo um ônibus com 46 pessoas indo para São Tomé, com um hotel para ficar e tudo. Aquele jantar, sabe? É importante levantar essa autoestima deles, né? A gente forma muito maquiador, cabeleireiro, artesão. As pessoas às vezes descobrem na própria quadrilha que às vezes nem ela dança. Ela vai lá e vira uma maquiadora profissional. E muita gente até hoje viraram artistas. Hoje tem amigos meus que estão na Dança dos Famosos, que é um coreógrafo da Dança dos Famosos. Então muita gente foi muito feliz com a dança ou se curou com a dança, entendeu? Estreando, professor Igor Maximiliano. Veio um menino que começou a dançar com a gente e falou assim, não quero não te pagar mal mico. Eu falei, aparecer na Globo é pagar mico, filho? Aí ele, por quê? Porque a gente apareceu. Participar do Masterchef é pagar mico? Aí ele, não, porque a gente participou. Esse dia tava a tia Valdelícia, tia Bola lá no encontro e outro na Ana Maria Braga. Aí tu acha que isso é pagar mico, filha? É cada dia um tijolinho para que a cidade entenda o quão é importante o trabalho dessas quadrilhas. Porque não é só cultural, é social também. Todas elas têm uma sede, têm um local que recebe essas pessoas, os adolescentes, adultos. Eu entendo que criança, adolescente, todos
os projetos voltados para crianças e adolescentes são importantíssimos. Mas o que a gente faz também é cuidar da criança e do adolescente. Porque o trabalho que a gente faz aqui, juntar 50, 60 jovens durante o ano inteiro, você está salvando vida. Você está indicando um caminho que amanhã ele vai fazer o que eu faço, ajudar mais 50. Nas comunidades, na periferia, a arte é o que mais salva. Cheguei aqui na tradição e eles me acolheram com muito carinho. Eles me acolheram com muito amor. E isso é importante, né? Eu não sou mais adolescente, eu já tenho uma certa idade, mas eu gosto. E estou fazendo com muito carinho. Cara, eu cumprimento todos um por um. Eu dou um beijo no rosto de todas as meninas da minha junina. Eu dou um abraço em todos os meninos da minha junina. Eu dou um beijo no rosto de todos os meninos da minha junina que tem uma identidade, que hoje tem esse negócio de eu me identifico aqui, me identifico lá. O que se identifica a menina ganha meu beijo no rosto como uma menina. Então muitas vezes a gente acaba educando, porque por algum motivo ou outro não recebem em casa. Eu acho que quadrilha, dança, a arte salva vidas. Tem a possibilidade de transformar a quadrilha junina realmente num evento turístico, das pessoas fazerem caravanas para vir assistir o festival. Talvez é esse o toque para o prefeito. Sentar e investir mesmo, porque são grupos prontos. Eles só têm que usar eles, saber divulgar, utilizar eles. Então, o dia que realmente tiver esse olhar, falar, nossa, as quadrilhas trazem rentabilidade para a cidade, eu acho que a gente consegue trazer o comerciante, o empresário, entendeu, o recurso para a cidade. Não tem evento mais grandioso para nós quadrilhas no estado do que o Festival Vicentino de Quadrilha Junina. Os bastidores antes do show é um ajudando o outro, seja no figurino, na maquiagem, montando cenários ou até dando um apoio moral. O clima de união toma conta e até um certo nervosismo para que tudo saia perfeito. Quem ganha a cidade com grandes artistas, grandes shows. E aí você vai lá, é um evento gratuito aqui na cidade, e todo dia a arquibancada tá lotada, com gente querendo assistir, e assim, entretenimento de qualidade, sabe? Depois da oração, do grito de guerra e do shot da alegria para dar aquela esquentada, chegou então o grande momento. A outra falou sobre a fundação da cidade. Tem esse mix, né, da dança e do teatro, porque a quadrilha ela apresenta um tema e as coreografias são feitas também em cima desse tema junto com o repertório com o qual a gente dança.
E uma outra é uma reflexão de amor também. Aceitam se casar ou não? É evidente que sim. Nós aceitamos. E vocês vão ver que é assim uma coisa muito extraordinária. É uma coisa que só não vai sentir quem não tiver coração. Ele muda vidas. É isso. É salvando vidas. O movimento junino tem isso. Talvez seja o único movimento que dança velho, dança novo, dança LGBT, dança menino, dança menina. Eu tive um cadeirante que era meu marcador e foi um dos melhores marcadores que eu tive. Os melhores momentos da minha vida eu tive em família e com a quadrilha. É isso. Essa quadrilha começou com a minha mãe. Foi a minha mãe que começou tudo. É a minha vida. A minha quadrilha junina é a minha vida. Eu respiro isso aqui 12 meses por ano. É o que eu sou. Eu sou quadrilheiro. Minha esposa, ela é minha companheira, minha cúmplice, minha parceira no que é certo, do que é errado. Enraizando o estilo Caipira Show, que é o nosso estilo de quadrilha. Tem que aceitar, gente. Lindo. Nem se fosse um documentário de 2 horas conseguiríamos reunir todas as histórias que ouvimos. Histórias felizes, tristes, engraçadas, histórias que emocionam. Fica aí um gostinho de quero mais. São Vicente é uma cidade meio diferente. Uma cidade que consegue reunir uma quantidade enorme de moradores, em sua maioria voluntários, para fazer arte em níveis altíssimos, como o Movimento Junino, o maior do estado de São Paulo, com uma encenação da Vila de São Vicente, considerado pelo Guinness Book o maior espetáculo teatral em areia do mundo. Que outra cidade consegue isso? Uma cidade rica, rica de cultura, rica de história, rica de belezas naturais. E o movimento junino é, sem dúvidas, parte dessa riqueza. Um patrimônio imaterial com muitas pessoas envolvidas e que, além de nos trazer arte, alegria e aquele charme que só o São João tem um lado social que faz um trabalho muito importante nas comunidades. Um movimento que nos alegra ao mesmo tempo que nos ensina, que nos traz música, comida gostosa, dança e que aquece o coração. Um movimento com muito amor envolvido, do dançarino ao figurinista, do coreógrafo ao cenógrafo. É como uma família. Na verdade, é uma família, que tem sim seus defeitos, mas qual família não tem? O que importa é que no final a união faz a força, união que nasce do amor em comum pelo São João, pela dança, pela arte. E para nós que fizemos esse documentário, a lição que fica? Bom, o movimento junino nos mostrou que para ser família não precisa ser de sangue, que juntos conseguimos ir mais longe e que o São João é bom demais. Não vou me cortar lá, só fala meu nome não, né? Na edição, só fala assim, ó, sou Lulu, pronto, vai embora.